Queria que vocês começassem a falar do filme pelo título. Enfim, é um título meio intrigante. Orvofoma. Enfim, todo mundo pergunta. A opção foi dar um título estranho também para o filme, para a gente não chamar atenção para uma performance, porque a gente pensou, eu primeiro pensei em se chamar Corpo Sensível, mas ia ficar bem cafona. Orvo é o negativo que a gente usou. E Foma é a química, o kit de laboratório, porque esse filme foi feito numa oficina de revelação em 16 mm, enfim. Bom, vocês optaram, né, nessa em fazer uma narrativa, mas no formato experimental. E aí eu queria que vocês falassem um pouco assim sobre essa opção, né, do filme, e como que se deu essa construção? Foi uma construção que estava pensada desde o roteiro ou esse aspecto foi ganhando força mais na montagem? Queria que vocês falassem um pouco, tá? Nasceu, na verdade, de uma forma bem espontânea, porque tinha que ser muito rápido, né? Uma semana de oficina, então tem que ser bem dinâmico. Ou seja, a gente não teve assim, escreveu um roteiro, pensou cena por cena. A gente pensou no que fazer enquanto ação, né? E daí pensou, a gente vai usar PB ou vai ser colorido, né? Mas em coisas mais práticas do que em termos de um projeto, né? Porque foi uma coisa feita, um filme feito em uma semana mesmo. Então, acho que. Enfim, eu tinha essa questão do meu visual, de eu estar sem cabelo e queria trabalhar isso numa forma uma catarse, assim, queria fechar logo essa história. E comentei isso com Lia, que queria fazer uma coisa corporal. E Lia falou: bom, eu também tenho uma onda parecida com cabelo, um projeto de chapinha. Então a gente meio que achou que combinava e, enfim, e foi indo. Uma coisa que o Gustavo Yan e a Melissa, que fazem essa oficina ao redor do mundo, eles dizem que a película é mística e que não capta só a luz. E a gente levou esse material para o laboratório, que a gente estava achando bem babaca, meio cafonão, que a gente tinha feito. E na hora de revelar, o kit Foma se mostrou incompatível com o negativo Orvo. E deu um defeito, o fixador começou a lavar a imagem. A gente tirou do tanque e pingava, a gente passava a mão, saía a imagem, era uma coisa assim super forte, triste. Eu e Lia, tipo, pô, tava ruim, mas não era para perder, né? E aí, oito pessoas segurando e secando e soprando e coisa enfia em outro revelador. E acabou trazendo essa coisa, né, assim, derretida, meio réptil. Na imagem, que eu acho que foi o que salvou, porque se tivesse limpo e perfeito, eu acho que não seria tão interessante. E a gente brinca que é um filme sobrevivente, né? Porque ele realmente estava se perdendo. Se não fosse um trabalho conjunto de salvamento e um amor que a pessoa tem quando trabalha com esse tipo de material, né? Que é a película, assim, por mais que a gente não tivesse achando que tinha abafado, arrasado, a gente não queria perder, né? Então foi meio desesperador e depois se mostrou o mais lindo, assim, a parte mais feliz mesmo de tudo foi todo aquele pânico, assim, na hora de revelar. Que destino? Ou maldição, manda em nós, meu coração, um do outro assim perdido. Somos dois gritos calados, dois fados desencontrados, dois. Desunidos.
quando eu vi a primeira vez lá em Tiradentes, e fiquei impressionado com o filme, com a maturidade do filme. O filme tem um olhar, uma pegada muito madura de alguém que você vê que sabe muito bem o que está querendo ali, muito bem, muito coeso, e ao mesmo tempo, revendo o filme, eu percebi que esse é um filme que a gente fica ligado o filme todo, e ao mesmo tempo é uma ficção onde não tem exatamente uma narrativa, não tem uma coisa, uma virada narrativa, ou um desenho de uma narração que vai te prender, mas é mais as situações, é mais o momento que você está ali, o lugar onde você está, as pessoas que você está, e acaba que lembra muito uma pegada de documentário, né? E eu queria saber o quanto, enfim, como foi esse processo de ter trabalhado tanto com documentário, o que que isso contribuiu para o filme, como é que foi a tua, assim, passagem do documentário para a ficção e o que que você incorporou do documentário? Eu acho que o filme ele é bem ficcional, no sentido que é tudo roteirizado, decupado e ensaiado exaustivamente, mas os procedimentos, de uma certa forma, eles tiram muita coisa do documentário. Ele tem uma abertura por acaso. Eu trabalho com os não-atores, né, não são atores profissionais, tirando um. Também vem um pouco disso, de filmar as situações, de criar a situação para filmar também. Então, se eu estou filmando uma festa, se eu estou filmando... eu recrio, dou bebida para todo mundo, dou comida, a gente dança o tempo todo e depois a gente filma. Acho que são procedimentos documentais dentro da ficção. Mas acho que isso está ancorado dentro de um cinema que eu tenho assistido muito, de coisas que eu tenho pesquisado muito fortemente de cinema contemporâneo, alguns cineastas que eu gosto que tem essa pegada um pouco, que é justamente de causar esse estremecimento entre realidade e ficção, né? E uma coisa que eu queria que você falasse também um pouco, como é que você mencionou que um é ator, né, os outros não. Como é que foi essa relação, né, assim, de lidar com esses não atores, né, nessa abordagem sua, né, que é uma abordagem desse universo gay, né, que do filme. Como foi isso, assim? E como é que foi a escolha também desses não atores, né, o processo de escolha? O processo de escolha, a gente, eu e o Dudu. Dudu é lá do Teatro de Diadema, ele tem um trabalho muito forte com os grupos de Diadema, São Bernardo, São Caetano, e a gente sempre vai muito ali para aquela região do Arouche. No Bailão, ele teve muito próximo para a gente encontrar os personagens também, ele foi meu braço direito nisso, e a Flora também. E a gente fez essa pesquisa ali no Arouche, na região da Vieira, do Arouche, um lugar que eu já frequentava, especificamente dentro de um samba gay, que é o samba do Boteco do Caê, depois virou Mus. E lá a gente encontrou boa parte do nosso elenco, mas tem muitos amigos também, a Marcela Bethânia é amiga de muito tempo, então são pessoas que eu sempre quis trabalhar também. E foi meio escrito, foi muito junto, assim, o filme que ganhou o edital é um terror. Aí a gente fez esse trabalho muito grande para deixar ele mais interessante, mais vivo dentro daquilo que eu estava querendo mesmo filmar. Aí o processo de trabalho com os atores, existe uma possibilidade de você, obviamente, ensaiar ao ponto de você alcançar um nível muito equilibrado entre eles, mas eu optei muito por um estremecimento de interpretação. Tem ecos de teatro, tem ecos de uma representação para documentário, e que eu fui equilibrando entre eles, muito dentro do trabalho do Pasolini, que eu gosto muito, que ele fez isso na trilogia da vida. Ele falava muito disso, né, que se você quer trabalhar com atores e não atores, estremeça-os, né, não tente polir um em relação ao outro. Então, acho que é esse estremecimento que o Fassbinder fez também, que é outro cineasta que eu venero. Então, assim, vai muito desse tipo de trabalho de ator que eu gosto. Eu queria só que você comentasse um pouco o final do filme, que eu acho que é um final assim, incrível, né, quando chega a Maria Bethânia. Eu queria que você falasse um pouquinho dessa opção sua. O filme, para mim, em todos os sentidos dele, ele fala muito da iminência da perda da pessoa amada, né? Eu acho que o tempo todo tem esse signo das pessoas que passam pela nossa vida, pelo contato erótico, e depois desaparecem. E é muito assombroso, sempre muito assombroso para mim. Eu sou muito amoroso, assim, né? Nem afetuoso, eu sou muito amoroso. Então, sempre foram situações que me apavoraram em relação à vida, o fato de conhecer uma pessoa que vai desaparecer, e conhecer outra que vai desaparecer, conhecer outra que vai desaparecer. Porque faz parte do universo do desejo também, esses desaparecimentos. Então, ele é um filme todo regido por essa iminência. E mais do que a Bethânia, essa música da Bethânia, que é um fado, uma audição com um fado que eu gosto muito, que a Amália gravou, foi a primeira gravação da Amália em televisão, inclusive. Ela sempre falava muito, ela sempre me tocou muito nisso. A maldição da solidão. Então, era muito forte.
E, de uma certa forma, eu queria aquilo entra no filme, não estou querendo explicar também, aquilo entra no filme muito como questionando se essa maldição realmente ela pode ser quebrada, se ela é válida, se esse abismo entre os personagens é realmente tão grande, se não é uma fronteira imaginária, como um amigo meu falou, e se não é uma fronteira simbólica. Então, acho que foi um pouco isso a intenção desse fado entrar ali e dessa situação de encantamento, porque no filme tem esses dois momentos de encantamento, primeiro são os africanos e depois a Maria Bethânia, que quase parecem um supapo na realidade, né? Como se a gente precisasse recorrer ao encantamento para poder se livrar dessa solidão, do individualismo que eu vivo, que eu sofro disso, né? Então, é muito pessoal, assim, são imagens muito pessoais, e é muito dessa iminência da perda. E eu acho que Maria Bethânia canta isso muito bem, e Marcela Bethânia, minha grande amiga Marcela Bethânia, é a Maria Bethânia cover há 30 anos. O que é que eu nasci? Seus pais treparam, velho. Por que que eles treparam? Sei lá, meu irmão, os dois estavam bêbados, coisas acontecem, velho. Qual que é o sentido da vida? Você quer saber disso, velho? Porque minha vida não fez o menor sentido. Felipe, o filme tem muito forte a questão do humor no filme, né? E acho que vocês construíram de uma forma assim, num time muito engraçado, né? Muito engraçado de tempo, de montagem, dos personagens também, né? A própria caracterização assim, da direção de arte, do figurino, né? Que é aquele personagem, né? Né, vestido com toda aquela indumentária. Claro. Então, queria que você falasse um pouco assim, como é que surgiu essa ideia do filme, e como falar, se você poderia falar um pouco assim dos atores, né, que eles estão muito bem. O filme foi feito por Montana. O Montana é o Deus. Ele está ali super natural, é ele ali, aquele mau humor, ele é aquele mau humor diário mesmo, ele acorda daquele jeito, fala aquele palavrão todo. O Edu, cara, o Edu é um ator que a gente trabalha muito, faz já alguns filmes nossos ali em Brasília. Cara, ele encarnou e para ele foi difícil pra caramba, porque aquela fantasia pesada pra caramba, entendeu? É bem pesado e o filme é todo andando, né? Ele tá sempre andando, né? Sempre para chegar em algum lugar que nunca chega, né? E ele mandou super bem, o Edu, tanto que num dado momento da montagem do filme a gente pensou, cara, vamos botar o nome do filme de Frango, cara, porque ele está super bem, sacou? Vamos botar o nome do filme de Frango, porque ele está super legal. Então, assim, foi esse casamento, essa dobradinha dos dois ali, o Montana naquele mau humor dele, o Edu naquele sarcasmo, enfim. Foi bem legal. E a ideia do filme é fazer a galera rir mesmo, sair do cinema, como eu acho que foi, né? Deixar as pessoas felizes, né? Até eu apareço no filme ali, porque a ideia ali dos... Porque na ideia do nosso mundo fora, né, depois que morreu, os engravatados estão capinando, né, são os políticos. A gente, querendo ou não, é de Brasília, tinha que fazer também uma piada nesse sentido. Né? E ali eu fui, eu, o engravatado, o político ali capinando, entendeu? Enfim. Queria que você falasse também um pouco, que você falou agora rapidamente, que eu observei no filme Por Onde o Deus Passa, né, tem um... todo um grafite numas paredes que provavelmente foram feitas para o filme, né? Como é que foi isso? Porque ele está passando e aquelas imagens, né, desenhadas, elas dialogam com toda a história do filme. Como é que foi esse trabalho, assim? A ideia era porque no nosso mundo que morreu, porque aquilo ali não é o céu, tá? Aquilo ali é um mundo qualquer que Deus, que o Frango encontrou Deus e está andando. Brasília é muito característica, né? É difícil você andar na rua, que nem esse aqui em São Paulo, nas grandes metrópoles, as pessoas andam na rua, né? Brasília, as pessoas usam muito carro. E Brasília é muito característica, né? Então a gente encontrou pontos que as pessoas andam por Brasília e resolvemos trazer um pouco, como você falou, conversar com o filme, né? Então foi proposital o grafite ali, numa estética mesmo, de opção de direção de arte.
e foram pontuais mesmo. É, você vê alguns ali tem tipo Pé de Deus nas Nuvens, né? E é um filme que tem assim um forte diálogo com o público, né? Na sessão que eu vi aqui no festival, né? O público reagiu super bem. É, como é que tem sido assim a exibição deles? Como tem sido esse diálogo com o público? Tem sido ótimo, na verdade. Graças a Deus, graças a Deus, né? O filme está sendo muito bem recebido. Acaba sendo um filme que consegue conversar com pessoas, com público de todas as idades. Então é muito legal você sair da sessão, as pessoas te cumprimentarem, falar que seu filme foi legal, que deu risada. Que aí o nosso objetivo foi alcançado, né? As pessoas se divertirem mesmo, né? Darem boas risadas. Eu sou cowboy. Sou mais conhecido como cowboy mesmo. E cada um tem seu preço. Quando o cara é ruim, eu cobro pouco. O cara merece morrer, entendeu? Agora, se o cara é pai de família, né? Dá dó de matar o cara, então. Mas é trabalho, a gente vai matando o cara por dinheiro, entendeu? Pô, mas esse cara faz tudo isso só com braço. Faço muita coisa que tem gente que dois braços não faz. Bom, eu queria começar perguntando pro Tarcísio, assim, como é que surgiu a ideia do filme, né? Que é um... Pois então, há 2 anos atrás eu estava fazendo um trabalho em Parintins, era um documentário para o Ministério da Saúde, e nas horas vagas, no momento de diversão, a gente conheceu o cowboy. E eu fiquei encantado com a figura dele, foi um encontro muito mágico, assim. E aí nós íamos ficar mais 2 dias na cidade. Aí eu disse, eu preciso fazer alguma coisa com esse cara, preciso levar a imagem dele daqui, né? Roubar a imagem dele daqui. E aí, junto com o Felipe Sabugosa, que é o fotógrafo do filme, a gente começou a pensar num roteiro. E aí o roteiro surgiu num dia, no segundo dia a gente gravou a cena, que é um plano sequência, e foi rodado uma única vez só existe esse plano. E horas antes de ir embora de Parintins, a gente gravou os offs, as entrevistas. Então foi uma coisa de um encontro muito rápido, foi pensado de uma forma muito ágil. É um filme simples, mas feito com muito amor. Foi muita vontade de realizar naquele momento. É um filme simples, mas eu acho que ele é muito instigante do ponto de vista assim, da narrativa cinematográfica, né? Porque a gente começa ouvindo aqueles offs e eu acho que é um filme que vai passando a perna no espectador, né? Por vários momentos, que você não sabe se aquele momento inicial daquele personagem que vem narrando é aquilo, né? Ele é um matador, quem é esse personagem que está ali? E daí eu queria que vocês falassem um pouco assim, como é que foi a construção desse texto, dessa voz off que vai conduzindo o filme e que vai mudando, né, de tom, que tem assim, várias viradas, né, no filme de plano sequência com um personagem só. Queria que você contasse um pouco como foi essa construção desse texto. Teve uma coisa muito bacana, porque a gente trabalha com elementos de ficção, né, mas trabalhando com situações de documentário também. Ou seja, muitas partes das três histórias são reais e grande parte é mentira, né? E o que foi bacana para mim, na verdade, foi trazer o personagem para dentro do processo. Porque o Everaldo, que é o cowboy, ele assina a colaboração de roteiro com a gente. Porque ele ajudou a gente a criar as histórias. Então tem um jeito dele de falar e de contar e de dizer as coisas que é muito próprio dele. E foi surpreendente, porque no momento que a gente começou a fazer entrevistas que não eram verdade, enfim, foi muito legal ver ele trazendo novos elementos. Então em vários momentos ele surpreendia a gente com resposta de perguntas que totalmente inesperadas, assim, as respostas dele. E acho que isso fez total diferença nessa relação, sabe? A gente tinha um personagem, mas ele estava dentro da história, ele estava criando com a gente. E só por isso que funcionou, assim, no final, o sentido do filme que eu imaginava, assim, pela participação dele. Esse off foi gravado depois que vocês filmaram? Ou primeiro pensaram no off, gravaram e rodaram? Como é que foi isso? A gente gravou a cena num dia e esses offs foram gravados no outro dia. E foi tudo criado muito rápido mesmo e as histórias só ganharam corpo na hora da entrevista mesmo. A gente ficou lá entrevistando e brincando e criando coisas na hora, assim.
E aí o João pode até falar, porque na montagem é que a gente construiu, né, essas histórias. Né? É bom ele falar, porque o filme é um plano de sequência e você trouxe o montador para falar dele. Então agora é bom a gente ouvir. É bem provocante, né? Eu estou aqui para falar de um filme que é em plano de sequência. Mas é isso, assim, a gente tinha um pré-roteiro, eles tinham feito um pré-roteiro para guiá-los nessa entrevista que eles fizeram, com o Everaldo, com o nosso cowboy. E quando chegou o material, a gente começou a remontar aquilo. E, inclusive, pegar trechos de uma história e colocar na outra. Então, a gente misturou tudo mesmo. Assim. E aí, no final das contas, são três histórias que poderiam ser quatro, cinco, seis. A gente tem ali algumas histórias de cowboys. Né? É uma coisa que não termina, né? E que vai passando a perna na gente, né? Que a gente cria ali uma identidade com aquele primeiro personagem que depois não, vem... A gente até queria voltar até o roteiro, porque a gente mesmo não lembra o que tá no roteiro e o que se criou de novo. Então a gente queria até fazer essa comparação, a gente nunca fez, mas a gente quer sentar e olhar que filme é esse, que filme que era, né? Eu quero orar por você. Você tá precisando de Jesus. Você está precisando consertar a sua vida com Jesus. É isso que você está precisando. Você está precisando voltar para Jesus. Você está correndo perigo e risco. Mas o Senhor Jesus está aqui para te dar uma vida nova. Se você quer, vem à frente em nome de Jesus. Eu vou orar tanto você que está vindo aqui, como você que aí na tua casa, ou no teu escritório, ou numa penitenciária, ou num leito de dor, está dizendo, eu quero entregar minha vida a Cristo Jesus, perdoa meus pecados e me receba, e me receba, e me receba, e me receba. Bom, Torquato, queria começar perguntando um pouco sobre o título do seu filme, né, o Icoeté, o que isso significa. E quando o filme foi exibido aqui no primeiro dia, no festival, quando você foi apresentar, você falou que ele era um filme manifesto. Né? Então, queria que você já trouxesse um pouco do porquê desse filme, falando um pouco, né, por que você fez esse filme e também relacionando com o título e um pouco dessa sua fala. Bom, eu vou entregar o leite. É muito bom que as pessoas pesquisem isso, vão atrás. E Icoeté é uma palavra em tupi e significa honra. Não vão ter que procurar. Na verdade, uma coisa que me inquieta muito na sociedade brasileira é essa incapacidade das pessoas expressarem a revolta. Né? As pessoas são muito adestradas. E eu percebo isso no dia a dia, né? Numa fila de banco, alguém que chega a tomar frente, ou a coisa que não funciona e as pessoas continuam passivas, ninguém se revolta. Quer dizer, na política, quer dizer, se a gente olha a sociedade brasileira como toda, uma passividade. As pessoas interiorizam suas revoltas, mas não expressam isso coletivamente. Isso me inquieta profundamente. Daí surgiu essa ideia de filmes curtas manifesto. Tá? Você mesmo falou, né, na sua apresentação que você faz um cinema de concisão, né? A gente vê, eu conheço muitos dos seus filmes e vejo neles planos muito bem pensados. Então, como é que foi o trabalho na construção desse filme e também pensando muito assim em termos do som, né? Eu acho que tem ali, eu vejo cada plano muito pensado, né? Com um sentido muito forte no filme e um som muito preciso, né? Para expressar o que você quer dizer ali no filme. Você podia comentar esse processo seu de construção? Tá. A primeira coisa veio como uma coisa que baixou na minha cabeça. Eu não conheço aquela realidade. São remanescentes dos potiguaras, no litoral norte da Paraíba. Eu mal conhecia, ia para lá, para ter umas praias lindas. Eu ia para essas praias para veraneio, ou passar fim de semana. Quer dizer, eu não conhecia a realidade desses remanescentes dos potiguaras. E me veio essa ideia, praticamente formatada, né? Quando eu cheguei lá e coloquei isso para o cacique da aldeia, né? E, aliás, eu utilizei um próprio morador lá da aldeia para fazer o personagem, ele se dispôs, tinha o tipo físico, o biotipo ainda dos potiguaras. Quer dizer, eles, no início do século XX, eles receberam muita influência dos retirantes do sertão, que vieram para o litoral, e houve uma miscigenação. E durante esses cinco séculos de ocupação portuguesa e europeia na região, houve uma completa aniquilação da cultura deles. Então, aquela região, praticamente, você não vê
mas nenhuma referência, a não ser o toré que eles eventualmente dançam, mas o resto tudo foi completamente destruído em termos de cultura, né? Então, esse processo, quando eu contei para o cacique da aldeia, ele disse, pô, isso aí é a realidade da gente, e do exatamente como é. Eles têm terras, ainda um resto de terras, há uma ocupação avançada dos usineiros sobre a região, né? É intolerante, né? É implacável. E sobre essa construção da estrutura sonora do filme, é uma coisa que eu tenho plano a plano, muito calculado. Isso é uma coisa. Tem uma frase, eu acho que é de Frank Lloyd Wright, que dizia: Deus está nos detalhes, né? Então, esse preciosismo, esse cuidado com o detalhe para dar a consistência, o volume, a firmeza da coisa, e, sobretudo, quando você está tratando de síntese, eu acho que é capital, é fundamental.